Fala aí, pessoal. Quem vos fala, Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo. Seguindo aqui com o nosso projeto Final Fantasy VI. E seguinte, galera, antes de mais nada, não se esquece. Se inscreve no canal, favorita a gente, deixa o seu like, ativa o sininho para receber as atualizações e notificações do canal. Isso aí, galera. Seguinte, estou muito feliz porque nós chegamos aqui no Coliseu. Vamos entrar aqui pra gente ver o que tá pegando. Coliseu, pescoço do dragão. Quanto mais valioso for o item apostado, melhor será a sua premiação recebida. Ah, este é o Coliseu Pescoço do Dragão, campeão de todo mundo. Vem aqui, vem lutar aqui por prêmios e glória. Ah, esse fala a mesma coisa. Ó, outros aqui. Outros, e é o grande nobre Outros, reduzido ao trabalho de recepcionista nesse Coliseu imundo. Ah, sim. É melhor você apostar. Você não apostar porcarias baratas ou o Senhor Tifão vai aparecer e mandar ver na sua fuça. Beleza, galera. Se você apostar itens, poção, itens... Entendeu? Então, não faça isso, tá? Eu sou um soldado imperial, provavelmente o último vivo. Eu contei um segredo para aquele seu amigo que usa uma faixa, ou seja, o Loki, né? Fale duas vezes com o Imperador. É uma dica para achar o lugar onde o Imperador Kestal escondeu alguns tesouros lendários. Nem ideia do que significa. Mas depois a gente vai ver isso. Todas as batalhas do Coliseu são automáticas de um contra um. Ou seja, você vai apostar um item e vai aparecer um inimigo, certo? Se você ganhar desse inimigo, automaticamente aquele item, o outro item, vai vir para você. Quase sempre é um item melhor, beleza? E assim, você não consegue controlar o seu personagem. Ele vai agir de acordo com os equipamentos que você colocou nele, ok? Beleza, então. Vamos aqui. Daqui a pouco a gente vai apostar ali. Ah, vamos falar com esse cara. 400 mil por noite, caso você queira dormir. Aqui eu acho que não tem nada, só pra dormir mesmo. Deixa eu descer aqui pra falar com esse... Ah, esse cara aqui foi o que... Finalmente o mundo todo está em guerra e eu consegui... cumprir a ambição da minha vida de construir um coliseu. Estou tão feliz e devo tudo isso a Kefka. Safado, né? O mais poderoso lutador de todo mundo vem aqui para competir. Eu vou fazer uma fortuna aqui. Também vai fazer uma fortuna aqui. Beleza. Aqui nada demais além disso. Então funciona assim, galera. Salve o seu jogo, tá? Eu vou fazer... Primeiro de tudo, vamos lá. Eu vou apostar Coroa Real e depois vou apostar Língua de Fogo. Vou apostar Coroa Real, vou ganhar um item, tá? E você salve o jogo, tá? Antes de você começar a fazer aqui, porque automaticamente você pode perder o item, né? Coroa Real é um item muito bom, né? Mas a gente vai ganhar um item melhor, tem 22 de defesa, 23 de evasão. Mas só pode ser usado pelo Edgar e o Sabin. Então, vamos apostar aqui. Deixa eu ir lá fora salvar. Beleza. Devidamente salvo, deseja lutar no Coliseu com bravura. Sim. Ah, antes disso. Deixa eu mostrar os equipamentos que estão com o nosso amigo Sabin. Eu coloquei nele luva de chama, máscara de tigre, equipamento Gaia. Coloquei de acessório nele, luva de genge e anel de herói, beleza? Vamos lá, hein? Sim, com bravura. E qual o primeiro item que a gente vai apostar? Coral Real. E a gente vai ganhar um elmo, coroa real, a gente vai ganhar um elmo de genge, tá? Então vamos lá. Botei ele na linha de frente, tá? Show de bola, 3.413. Isso é sorte, tá, galera? Obtivemos o elmo de genge. Então eu vou lá fora agora, eu vou salvar. Beleza. Agora a gente vai apostar outro item, tá? O nosso 7Z vai ficar na frente agora. E eu coloquei o elmo de genge, que eu acabei de ganhar. Os dados da víbora, tá? Porque os dados da víbora, galera, eles podem eliminar o inimigo com um acerto, tá? Ele tem morte instantânea e armadura de diamante, tá? Vou botar nele agora a luva de genge e a fita, beleza? Então, vai ser assim, a gente vai apostar a língua de fogo, ok? Deixa
botar ela aqui de frente. Eu tirei cartas ali. Língua de fogo a gente vai apostar. E a gente vai apostar aqui, galera, para ganhar a orgânica. Só que eu vou apostar. Vamos fazer uma batalha aqui com vocês. E vamos lá. Salve, não esqueça de salvar para você não perder o item, galera. Vou botar a língua de fogo e a gente vai lutar contra o Malboro. A gente tem fita porque você sabe, Malboro e todo Final Fantasy dá um monte de status negativo, né? E a intenção nessa da gente é a gente matar com morte instantânea, tá? Vamos ver se a gente consegue aí. Lembrando, eu não tenho. Nossa. Aí você curou ele. Eu não tenho como controlar o personagem, tá? Como a gente tá com fita, não pegou nada. Beleza. Morte instantânea. Ganhamos. A gente ganha orgânica. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a orgânica. Acho que deve estar lá embaixo, né? Lâmina orgânica. Lâmina orgânica que usa os pontos de magia para gerar danos críticos. Ela é frágil. Ela quebra à toa, tá? Ela é uma boa lâmina. Você vai usando e chega um momento que você quebra ela. Beleza? Então, o que eu vou fazer, galera? Vou pegar aqui a língua de fogo. Vou botar aqui no lugar de poção. E vou fazer... Eu preciso de 5, porque eu quero deixar uma orgânica. Então eu vou apostar, eu apostei uma, vou apostar mais 4 em off aqui. E já volto pra gente fazer a continuação. Então tem tudo uma sequência, galera, tá? Só que enquanto isso, vou lá fora salvar. Beleza, galera, feito isso. Olha aqui, eu tô com 5 orgânicas e deixei língua de fogo, deixei 3. Depois eu vou lá e compro mais, tá? A gente vai utilizar, eu vou deixar uma orgânica, vou utilizar 4 orgânicas agora. E a gente vai fazer o Sabre da Alma. Pra isso, tá? Eu vou ter o nosso amigo Sabinho aqui com luvas em chamas, elmo genge, vestimento diamante, tá? Eu vou ter de acessório com ele, luva de genge e fita. Galera, faz do jeito que eu tô fazendo pra vocês fazer, pra dar bom. Vai lá e salva, volta e a gente vai apostar aqui, beleza? Então, vamos lá. Eu peguei a coroa, peguei o elmo de genge, tá? Elmo de genge já usei equipando. Aí eu coloquei o Setzer, tá? Pra ganhar orgânica, tá? Depois pra gente ganhar agora Sabre da Alma. Então vamos lá, hein? Vamos lá que tem toda uma sequência aqui. Vou ficar falando, ah, Rodrigo, me perdi. Beleza. Rebimut, tá? Pode dar ruim, galera. Tá? E a gente vai ter... Eu salvei lá fora, qualquer coisa você volte aqui, beleza? Vamos ver o que vai dar. Beleza. Vamos lá, Sabinho. Vamos lá, Sabinho. Vamos lá. Tem que ter sorte, hein, galera. Redemoinho. Vamos lá. Punhos enfurecidos. Deu ruim. Vou voltar lá. Já volto. Essa batalha é mais difícil mesmo, galera. Então não perca o item, tá? Vamos lá. Vamos tentar de novo. Vamos lá, Sabin. Me ajuda, Sabin. Tá ruim pro Sabinho. Beleza, errou. Vamos ver se a gente dá sorte aí. Errou de novo. Sorte é importante demais, galera. Muito importante, tá? Beleza. Então vocês veem aí que nós tivemos bastante sorte e ganhamos Sabre da Alma. Aqui, galera, ó. Aqui.
se eu não me engano. Vou botar esse aqui, vou botar a orgânica aqui. Eu já tenho sabre da alma, vou mostrar pra vocês que a gente já pegou no vídeo passado. Ó, eu tenho duas agora, tá? E vou fazer, vou deixar uma orgânica e vou deixar um sabre da alma. Então vou fazer aqui em off mais dois, né, para deixar quatro sabre da alma para depois a gente transformar em outro item. Então tudo tem uma sequência, galera, tá? Presta bastante atenção na sequência. Eu vou lá fora agora, vou salvar e já volto. Beleza, vamos lá. Seguindo aqui. Agora, logicamente, a gente vai apostar o sabre da alma. Vou deixar uma orgânica aqui. Tá, eu vou apostar. Vou deixar um sabre da alma. Depois eu vejo o que eu faço. Eu deixo em uma... A gente vai ganhar uma nova arma aqui agora. Ah, tá. Vai ser com o sabre mesmo. Então ele vai com luva de chama, elmo de genge e veste diamante, tá? Acessório, mesma coisa, luva de genge e fita. Não é isso? Não, luva de genge e anel de herói, galera. Deixa eu botar um anel de herói aqui. Anel de herói, tá? Salva o jogo, galera. Beleza? Vamos lá. Deixa eu ir lá fora salvar o jogo, que é melhor. Pera aí. Agora sim, devidamente salvo. Vamos lá. Com bravura. E vamos apostar o sabre da alma e a gente vai botar essa tartaruga da ilha e a gente vai ganhar falcão, galera. Tá? Então vamos lá. Vamos ver o que vai dar aí. Não é uma luta difícil. Não é uma luta difícil. Tá? Vamos mostrar a espada falcão aqui. Pera aí. Ele tá lá embaixo. Aqui. É uma espada boa, Terra Locke de Gaiceles. Beleza? 176 de evasão. Sim, é uma espada boa. Deixa eu até ver aqui, ó. Em relação à suplementar, ela dá 192 de dano. Tá. Vou fazer o seguinte. Vou fazer até melhor aqui. Essa falcão eu vou deixar no meu inventário. E a gente vai apostar ela daqui a pouco. Então sigam a sequência, beleza? Cadê? Eu vou apostar mais língua de fogo. Depois eu compro língua de fogo. Eu vou aumentar aqui, que eu acho que eu quero deixar umas três falcão aqui. A orgânica uma só, a falcão vou deixar umas três, tá? Eu deixa eu salvar aqui de novo, vou fazer mais uma batalha aqui pra vocês, porque aqui é bem tranquilo, na real. Vamos lá. Mais um sabre da alma aí. Vamos ver. Laça bem, desenrola logo isso aí. O ruim é isso aí, cara. Pô, em vez de dar dois golpes ali. Eu acho que isso aí a gente absorve. Não. Galera, outra coisa que é importante aqui, que eu acho que eu acabei esquecendo. É equipamento Gaia, tá, galera? Então, a melhor forma é esse aqui, equipamento Gaia. Então bote o equipamento Gaia pra você absorver os ataques desse inimigo. E vai ser melhor, tá? Vamos lá aqui. Vou botar o sabre da alma de novo. Eu acho que isso aí a gente absorve. Viu? Beleza. Aí o sabinho, em vez de dar duas pancadas, cura o cara. Aí me arrebenta. Bora, sabinho.
Beleza, com dois golpes em máquina. Tranquilo, tá? Obtivemos a Falcão, eu vou fazer aqui em off aqui e já volto. Beleza, galera, vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui. Eu apostei mais uma língua de fogo, que deu uma orgânica, que deu mais um sábio da alma. E agora eu tenho 5 Falcão. Vou deixar uma Falcão só. Vou deixar duas Falcão. Vou apostar Falcão agora, tá? Vamos lá, eu não sei o que eu vou fazer. Bom, o Sexy vai ser agora dados da Víbora, tá? Elmo de Genji, armadura de diamante, de acessório tá luva de Genji e faixa preta. Salve o jogo! Beleza? Vamos lá então. Vamos apostar Falcão. E é com esse inimigo aqui agora. E a gente tem que matar ele com morte instantânea. Ele é bem complicado, tá? Bem complicado. Então, vamos lá. Deu ruim. Deixa eu voltar aqui, pera aí. Beleza, vamos lá. Mais uma vez, hein. Falcão de novo. É sorte, galera, é sorte. Salve, hein. Beleza. Morte instantânea, acabou. Então, aquilo que eu falei. A gente pegou o escudo de fogo. É muito bom. Vou mostrar aqui pra vocês. Não, vou mostrar aqui quem é melhor. A dele. Aqui. Tá, ele absorve fogo, né? Anula gelo, não é isso? E aumenta ali água, se não me engano. E ele tem 41 de defesa, 20 de evasão, entendeu? Ótimo equipamento, todo mundo pode equipar, deixa eu equipar aqui, ó. Deixa eu equipar nas séries aqui, pra você ver. Aqui, ó. Escudo de fogo, ó lá. Defesa, evasão, defesa mágica. Aumenta tudo, galera, é muito bom, tá? Escudo elemental. Ó, esponja que contém um poder fogarel, tá? Muito bom mesmo. Aqui. E você aprende fogo se você estiver equipado com ele com 5, tá ali, tá embaixo ali, ó. Beleza, então o que eu vou fazer? Vou deixar 2 Falcão e vou colocar 3 escudos de fogo aqui, que vai ser muito bom. Beleza? Deixa eu sair aqui pra salvar. Pera aí. Vou postar mais uma vez aqui pra vocês verem. Falcão, vamos lá. O negócio é morte instantânea, né? Vamos lá. Deu logo o vulcão. Esse cara é muito rápido. A gente tem que ter bastante cuidado com ele. Não, sério. Deu banir. Tentar mais uma vez aí, pera aí. Vamos lá agora de novo. É sorte, galera. Então salve, hein. Tô avisando. Depois, Rodrigo, eu perdi meu equipamento. Tá, eu dei o banir de novo. Já volto de novo. Enche o saco mesmo. Vamos lá. Beleza, muito bom. Vou pegar mais escudo de fogo, vou conseguir mais 3 aqui, galera, já volto. Beleza, galera, seguinte, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu fiquei com 4 escudos de fogo, é porque eu já equipei 2, tá? Fiquei com 2 falcão e fiquei aqui com uma língua de fogo, uma orgânica, um sabre da alma. Depois eu compro mais língua de fogo, tá? O que a gente vai usar agora é pulseira protetora, tá? A pulseira protetora, a gente vai ganhar chifre do dragão, que é muito bom. Então, como é que a gente vai fazer?
A gente vai. O Sabin que vai aqui agora, vamos entrar aqui. Tá, deixa eu mostrar como é que tá o Sabin, primeiro os acessórios dele. O Sabin está com Monto Zéfiro, tá? E é muito bom, aumenta a evasão física, contas de reza, tá? Também aumenta a evasão, tá? De equipamento, eu vou estar com ele com garras venenosas, tá? Que é a fraqueza do inimigo que a gente vai enfrentar, tá? Escudo de fogo, boina verde e veste diamante, tá? E a intenção é a gente esquivar dos ataques, tá? E usar veneno contra o inimigo. Então salve, beleza? Vamos lá. Então vamos apostar pulseira protetora e para ganhar o chifre de dragão. Então vamos lá, Sabin, vamos ver se a gente consegue de primeira. Evento importante aí. Beleza. Vamos lá. Acho que a gente acaba antes da gente morrer. Vamos lá, vamos lá. Defendeu. Beleza. Ganhamos. Chifre de dragão, galera. Que é muito bom. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá, o chifre possui, possuído pelo espírito de um cavaleiro do dragão, dobra o ataque do comando saltar, ou seja, em vez de você atacar, quando você salta, você volta e ataca uma vez só, vai atacar duas, quando atacar até três, beleza? Isso é muito, muito bom, tá? Então, vamos lá fora salvar e a gente volta, segurei. Beleza, galera, agora voltando aqui, a gente vai com o Sabin de novo, deixa eu ver como é que ele tá aqui agora. Aqui, ó, eu botei nele agora o olho de águia, tá? Que mira telescópio, né? Garante que os ataques físicos nunca errem. Luva de gente, tá? Ok? E de equipamento, eu vou botar duas garra venenosa, elmo de gente e veste diamante. Salve o jogo mais uma vez. E a gente vai apostar agora o chuva torrencial, tá? Que ajuda a desviar o destaque do inimigo, que é a arma do Sabin. A gente ganha a massa mune. Beleza? Então vamos lá. Vamos ver se a gente consegue ganhar de primeira aqui. Não, sabia informar não. A fraqueza dele é veneno. Depende muito de sorte, galera. Vamos ver, né, se a gente consegue. Vamos ver, se confundir até que acho que não foi ruim, não. Bom, já volto. Mais uma vez, galera. Chuva torrencial, vamos ver. Ah, não perca o item, galera. Não perca o item. Beleza, agora sim. Pegamos a massa mune, tá? Eu vou pegar ela aqui. Vou botar ela aqui. Ela tá lá embaixo, né? Provavelmente. Beleza, galera. Mostrando a massa mune aqui pra vocês, ó. Só pode ser usado pelo Cian, tá? Dá 162 de ataque. Beleza? Então, vamos lá fora, vamos salvar. E já volto. Beleza, seguindo aqui agora, galera, o que a gente vai fazer? A gente vai usar o Edgar, tá? O que a gente vai fazer com o Edgar? Bota de dragoniana, chifre de dragão. Beleza, que a gente acabou de ganhar, agora há pouco. E a gente vai botar nele lança dourada, escudo de fogo, elmo de genge e armadura de diamante. Beleza? E a gente vai apostar a massa mune. Beleza? Então salve o seu jogo, é importante, tá? Vamos lá. E... Edgar. Vamos ganhar céu nublado, vamos lá.
bom aero aí. Esse golpe é bem complicado pra gente. É um inimigo bem forte, galera. Curou a gente, muito bom. Flutuar não, cara. Falei, depende muito de sorte. Vamos ver, vamos ver. Isso, saltou. A gente fica imune, né? Um, dois. Pegou o aero. Acho que não vai dar bom não, hein? Já volto, galera. Vamos lá, mais uma vez. Masamune. Edgar. Querendo que ele salte mesmo. Esse acho que vai dar um dano na gente. Não, a gente anulou. Muito bom, saltou de cara. Avalanche. 2, beleza, 1.700, 1.600 e pouco. Saltar de novo vai ser top. Anulamos esse ataque. Vamos lá. Esse vai doer um pouco, eu acho. Não, acho que cura a gente. A gente tá com escudo de fogo, então a gente absorve. Beleza, ganhamos céu nublado. Vou mostrar aqui pra vocês. Deve estar lá embaixo, né? Vou tentar achar aqui. Aqui, céu nublado, espada domânica perdida durante a Guerra dos Magos. Só o Cian pode usar, dá 199 de ataque. E a gente vai pegar ela, vai botar aqui, que a gente vai apostar ela também. É uma espada boa, mas lá pra frente a gente pode pegar. Então, segura aí, vamos lá fora salvar, depois a gente volta. Beleza, galera, e aí também a gente vai apostar também a Céu Nublado, tá? Pera aí. Antes disso, deixa eu mostrar quem é que vai, né? É a Celis. Ela vai usar a Luva de Gente e Anel de Herói, ok? E o equipamento dela vai ser Maca Gelada 2, Elmo de Genge e Armadura de Diamante. Vocês preveem que esse inimigo ele tem fraqueza, né? Com gelo. É isso? Então vamos lá. Céu nublado. E vamos ver o que vai dar com a Celis pra gente pegar a Lança Sagrada, que vai ser muito bom. Beleza, errou. De bola, fatiador. Tirou um dano bom. Vamos lá, Celis. Beleza. E ganhamos de boa a Lança Sagrada, que é muito bom, galera. Muito bom. Deixa eu arrumar os itens aqui. Lança Sagrada lança um poder usando sagrado ao acertar o inimigo. Tá? Pode ser usado por Edgar e Mog. Tá? Então, com um chifre de dragão, entendeu? Com a bota dragoniana e mais essa lança sagrada, muito top, beleza? Então vou lá fora, vou salvar e já volto. Beleza, galera, voltamos aqui às nossas apostas. E quem vai enfrentar agora é o Setzer. Então vamos ver como é que ele está equipado. Ele vai luva de gente, sandália de Hermes. E equipamento nele vai com dados da sorte, tá? Elmo de gente e armadura de diamante. E o que, que a gente vai apostar, galera? Vamos aqui. A gente vai apostar. Salve, tá? Salve. Elixir. Tá? Eu preciso de 4 elixir. 4 tá bom. Vamos lá. Esse inimigo, ele tem 255 de evasão, defesa mágica, defesa normal. Então, ou seja, os dados da sorte, na verdade, ele ignora defesa, ignora tudo isso. Então tem que ser esse, tem que ser com ele, tá? Vamos ver
ver se a gente consegue aqui. Vamos lá. Mil espinhos. Não, não é legal isso aí. Vai dar erro. Me ajuda, meu amigo. Vamos lá. Ele tem 3 de HP, se eu não me engano. O problema é a evasão dele, tá? Cartão renomear. Então vamos lá fora salvar de novo. Mostrar aqui pra vocês mais uma vez. Vamos lá. Elixir mais uma vez aí. Ele tem 3 de HP. O problema é a evasão dele, entendeu? Isso aí não vai pegar. A defesa mágica dele é muito grande. Beleza, jogou o dado. O que der ali já deu bom. Show. Mais um cartão de renomear. Galera, pra que serve esse cartão renomear? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou trazer logo ele aqui pra cima. Deve estar lá embaixo, né? Beleza, esse cartão renomear, na verdade, ele serve simplesmente pra renomear o nome. Exatamente isso, entendeu? Nada demais. Eu vou jogar aqui, vou pegar 4 dele e já volto já, segura aí. Beleza, galera, então o que a gente vai fazer? A gente vai... deixa eu mostrar aqui quem vai agora, né? Edgar, vai estar assim, Potter Dragoniano e Chifre de Dragão. E ele vai estar equipado com a nossa Lança Sagrada, Escudo de Fogo, Elmo de Gênese, Armadura de Diamante, que a gente... praticamente tudo que a gente acabou de pegar agora. E a gente vai apostar... o cartão renomear. E a gente vai ganhar sapatos milagrosos, galera. Que é, pra mim, é um dos melhores itens do jogo, tá? Top dos tops. Vou mostrar aqui pra vocês, vamos lá. Esse golpe aí deixa a gente com 1, né? E se ele atacar, continuar atacando assim, ele sempre vai deixar com 1, não tem problema. Tá? Esse inimigo tem fraqueza sagrado. Então, se ele desse um golpezinho ali em mim, já matava. Então, a gente tem que ter um pouquinho de sorte, como eu sempre falo com vocês. Quer ver aí? 3.000 e pouco. E ainda deu sagrado. Então, a lança também ela pode dar sagrado, que é muito bom. Congelou a gente. Isso não é bom. Vamos ver aí, vamos ver. Lá. Matou. Já volto, segura aí. Entrando mais uma vez. Vamos apostar de novo. Sim, com bravura. Edgar, vamos lá. Sorte, sorte é importante, galera. A gente absorve gelo ali, né? Salta, cara. Salta que vai dar bom. Essa lança ela pode dar sagrado. Isso é muito bom pra gente. Dragão demônio aí. Volta. Vai. Beleza, dá um sagradozinho no final aí. Não deu. Vai deixar a gente com 1 de HP. Se ele der um golpe físico já era. Mais uma vez. Beleza, saltou de novo. Eu acho que agora vai dar bom, hein? Beleza. Beleza. Esse golpe aí, tranquilo. Salta de novo. Salta de novo que vai dar bom. Beleza, cara. Muito bom, hein? É sorte, galera. É sorte. Show de bola e ganhamos sapatos milagrosos. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse item é bom demais, galera. Cadê ele? Aqui, ó. Encantamento útil. Ele dá apressar, proteger, concha e regenerar. Além de acelerar a gente, ele protege contra ataque físico.
contra ataque mágico e ainda restaura o nosso HP. Cara, vamos pegar 4 desses. Vou pegar 4 desses aqui. E segura aí que eu já volto. Beleza, galera. E por último aqui, não menos importante, a gente vai usar o Setzer, né? Um dos acessórios. A gente botou luva de gente, faixa preta. E a gente equipou ele com dados da vibra, elmo de gente. Beleza? Vamos lá. O que a gente vai fazer, Rodrigo? Vamos apostar um sino da cura. Tá? Vamos apostar um só. E com esse cara aí, a gente vai ganhar ovo do crescimento. Vamos que vamos. A intenção é matar por morte instantânea, tá, galera? Vamos ver se a gente consegue aí. Confusão não vai adiantar muito, não. Vamos lá. Morte level 5. Beleza. Beleza. Morte instantânea é muito bom. Ovo do crescimento, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui agora. Eu acho que é só, galera, por enquanto, tá? Eu fiz só isso só com um, né? Cadê? Ovo do crescimento, dobra a aquisição de experiência recebida por batalhas. Aqui, nossa fato milagrosa, eu tô com 4. Que mais? Que mais? Que mais? Que mais? Aqui. Escudo de fogo tem 4, tem um que tá equipado. Orgânica. Falcão, a gente tem 2. Língua de fogo, que a gente começou, a gente tem que comprar mais língua de fogo. Acho que é só. Eu acho que é só. Ah, não. Tem aqui o que tá equipado. Tem um elmo de gente que a gente conseguiu, né? O que mais? A gente tem a escudo de fogo. A lança sagrada. Tá. Ah, tá. Aqui também. Tem coisas equipadas. O chifre de dragão. Né? Que é muito bom. Só. Beleza, galera. Essa parada eu vou estar encerrando aqui. Vou salvar aqui fora. Vem aqui fora, vou salvar. Lembrando que eu tenho um parceiro do canal aí, o cara que tá me dando várias dicas, a gente tá desenrolando pra gente ficar o mais forte possível, o mais cedo possível no Coliseu, tá? Essa é a primeira passada que eu vou dar no Coliseu, eu vou dar várias passadas, a gente vai fazer uma, duas dungeons, vai voltar aqui, vai fazer de novo, tá? Então, meu amigo Deivin tá na descrição aí, se inscreve no canal do cara, o cara é parceirão. Valeu, tamo junto, forte abraço.